Gente, acabei de apertar a campainha. Eu não tô gravando muita coisa pra não ficar aparecendo muito, tá ligado? Ó, campainha aqui do meu lado, apertei, tá ligado? Mas a gente tá aqui. Minha mãe, a Maria, o Túlio, tá ali no carro, só eu tô aqui fora. Esperar, né, filho? Tu tá ligado? Sabe o que eu tô pensando? De real, da gente, sei lá, ir lá na casa dela. Ai, eu sei, eu lembro mais ou menos onde que ela mora. É longe, é longe. Dá uns 45, 50 minutos aqui de casa. É bem longe. Você acha que é o caso, mano? Mano, e tipo assim, eu já falei com a mãe dela uma vez. Aí dá pra gente conversar com a mãe dela se for na casa dela. E tipo assim, chamar mãe, chamar pai, chamar tio, prima, chamar parente da rua. A gente expõe ela pro pessoal da rua mesmo. Ah, mano, então acho que é uma boa falar com a mãe, com o pai, falar pra todo mundo mesmo. Falar na rua com alguém, tá ligado? Ela se envergonhar e parar de fazer isso. É, mano. Sei lá. E tipo assim, às vezes a mãe nem sabe que tá fazendo isso ainda, tá ligado? Vergonha na cara, não tem desde sempre agora. Tá bom, mas se não criar vergonha na cara, não criar vergonha na cara com o outro. Ela de menor, a mãe vem junto. É, isso é estranho. Mas Maria, aí que tá, a gente faz os vídeos. E se for alguma amiga dela que vem pra cá, ela fala com a gente pelo WhatsApp e alguma amiga dela vem aqui, entendeu? Que mora aqui perto. Que mora aqui perto só pra causar. Aí o problema é que não é uma sem educação, já é duas, é em dobro. É, mas às vezes as meninas gostam de causar, entendeu? Que atenção. Pode ser isso, que é atenção. E se a gente for lá falar direto com a mãe dela, pegar o celular dela, a mãe dela fala, ai, ela não tá fazendo isso. A gente pega o celular dela, abre, mostra as mensagens. Sim. Mostra a mensagem pra Maria, mostra isso, mostra aquilo. Talvez a mãe nem saiba disso, mano. Tem os vídeos também que a mãe dela não deve saber. É, a mãe dela não deve nem assistir. A gente tem tudo, gente. Literalmente tudo. Eu acho que valeria a pena a gente ir pra lá. Eu vou falar com a minha mãe, que eu acho que minha mãe vai pra lá hoje, né? As roupas da minha mãe tá até aqui, ó. E aí, qualquer coisa, a gente vai de carro com a minha mãe e depois a gente volta de Uber. Maria, que é Maria, agressão. Nunca, tá? Pelo amor de Deus. E aí, nunca na vida. Tudo a gente se resolve na conversa. Maria é idiota, Maria é tudo idiota. Você vai pra São Miguel hoje ainda? Deixa eu te falar. Acho que eu e a Maria a gente vai com você. E aí a gente volta de Uber. A gente quer falar com a mãe da menina lá. Tá enchendo mas o saco será da Maria. Que acha ela hoje lá? Ah, a gente vai bater na rua. Ah, tem que achar. No portão. Mesmo que a gente não ache, tem algum bar perto, a gente fala com a pessoa do bar. Tenta saber o nome do pai dela que a gente não sabe. Tenta falar com o pai. Uhum. Entendeu? Porque ela tá mandando mensagem pra Maria toda vez. Para e volta, para e volta. Ela ficou um tempão sem mandar, né? Puta, eu acho que tipo, eu não lembro, gente, eu esqueço coisa ruim na minha vida, eu jogo pra longe. Mas eu, se eu não me engano, teve coisa de ficar tipo 4 meses sem mandar nada. É. Aí ela volta. Aí, tipo, um tempo atrás ela voltou. Aí hoje mandou de novo. Nossa. E tipo assim, talvez coisa que a mãe dela nem saiba que ela tá fazendo, sabe? É, sim. Então a gente tá pensando em ir com você. Você vai que horas, mais ou menos? Ah, daqui uns 30 minutos. Tá bom. Que aí a gente vai com você, tá? Tá bom. Aí depois a gente volta de Uber. Pô, você cuida da casa aí? Eu vou lá pra São Miguel hoje. A menina tá mandando mensagem pra Maria de novo, acredita? Você vai encher o saco. Enchendo o saco. Mano, ela só faz isso da vida dela. Eu acho que ela tira todo o tempo da vida dela pra encher o saco da Maria. Aí você fica de olho, ouviu qualquer barulho e tal, tá ligado? Ia falar até pra você ficar lá dentro, porque aí você consegue ver a câmera. Beleza. Porque aqui você não tem câmera nenhuma, não tem nada. Fechou? Beleza. Vai lá ligando o carro, tá? Deixa eu mais aqui. Gente! Bora! Bora. Pediolas. O AD já ficou ali esperando. E é isso, rapaziada. Vamos lá. Vamos ver o que que a gente arruma, o que a gente consegue. Bate o portão aí, não esquece não. Nossa, tá frio, mano, ainda por cima. Você vai com a gente lá, mãe? Vamos. Mano, o pior é, a gente vai andar eu 50... Queria ir pra ir na casa dela sozinha. A gente vai andar 50 minutos de carro agora, pra depois voltar mais 50 minutos de Uber. Eu acho que ela tá nervosa pra minha mãe ir lá ver ela. Ó trânsito. Ai, ai, vamos aí, Neuzinha. E a gente ia ter que ir, você já ia ter que ir de qualquer jeito. E você não vai precisar voltar pra você deu de boa. Não. O quê? Eu ficar lá pra encontrar com ela. Não vai, a gente vai resolver toda essa história hoje ainda. Espero, pelo menos, né, mano? Ai. Pelo menos. E outra, eu não lembro, a gente nunca foi na casa dela, né? Acho que a gente já passou perto lá. Já fomos sim. Já? Eu sei onde que é a casa dela, tá ligado? Eu a gente já conversou com a mãe dela. Eu tenho em mente onde que é a casa dela ali. A gente já conversou com a mãe dela. É perto, mano, é tipo uns 4, 5 minutos. Não, sim, mas quando a mãe dela foi lá na porta, né? É. Então, mas o problema é se não tiver ninguém lá. Não, mas se não tiver ninguém na casa, a gente procura, tipo, sei lá, se tiver algum bar na rua, a gente fala, ai, a menina que mora ali, a gente sabe o nome dela. Sim. Tal, ah, o pai dela, quem que é? Tentar descobrir o nome do pai. Ah, que horas que ele chega? Tentar descobrir alguma coisa, alguma tá ligado? Coisa. Pra gente não ir lá em vão, não ir lá à toa e ficar tipo, nossa, vamos ver o que a gente consegue. Porque é melhor a gente tentar as coisas, gente, do que a gente ficar esperando, do que a gente ficar sendo enchido o saco, do que ficar acontecendo várias coisas, mandando mensagem pra Maria. E outra coisa, mano, por exemplo, ela pode prejudicar muito a Maria sabendo o número dela. Porque isso tudo começou, já tava em pandemia, então a Maria já não tava indo pra escola. Imagina você na escola estudando, ela te ligando. Tá ligado? Eu
só pra te prejudicar dentro da escola, sabe? A Maria em prova, ela vai ficar ligando pra Maria. Sim. Entendeu? Isso é coisas que pode acontecer. Ou eu acabei de dar uma ideia pra ela também aqui, né? É, mas ela eu sou deu burro pra perceber também, né? Que é capaz de qualquer coisa, né? Galera, a gente já tá na rua dela. Eu acho que é ali na frente, ela queria onde tá aquele carro preto. Vai indo, mãe. Não sei, nunca vim aqui, mano, tô perdido. É, o Turi tadinho. Longeão. Sabe qual é o problema? Não tem nada de bar aberto. Será que é porque choveu também? Eu acho que é ali no carro preto. Vamos ali. Maria, você tá com o celular aí? Vamos mandar alguma coisa de mensagem, sei lá, antes. Dá uma paradinha. Tá ligado? Pra gente não chegar gritando também. Porque vai que é casa compartilhada, sabe? Que mora parente. Para um pouco longe. Para aqui mesmo. Vai ser perfeito pra gente. Só que falando, vamos mandar mensagem. Daí. Galera, já faz um tempo. E nada de resposta, tá ligado? Ela nem visualizou o áudio e também a gente não pode ficar aqui o tempo todo esperando. Então vou ter que ir lá na campainha mesmo, vou apertar. Gente, acabei de apertar a campainha. Eu não tô gravando muita coisa pra não ficar aparecendo muito. Só que nada, tá ligado? Pô, campainha aqui do meu lado, apertei nada, tá ligado? Mas a gente tá aqui. Minha mãe, a Maria, o Túlio tá ali no carro, só eu tô aqui fora. Esperar, né, filho? Esperar, daqui a pouco eu vou apertar mais também. Mano, nada. Foi no portão? Portão, apertei a campanha pra caramba, não usinei. Nossa. Mandei mensagem. Mas ela visualizou? Não. Vai querer esperar um pouco? Só que talvez às vezes não tem visualização, às vezes ela pega o áudio e encaminha pra outro celular. Mano, isso só me faz crer em uma coisa, sabia? Sim. Chamei. Pai e a mãe dela devem estar em casa. Olha a hora que é. Sim. E eles, ninguém saiu. O pai e a mãe dela. Vai trabalhar? Óbvio que não. O pai e a mãe dela devem saber de tudo. Mas acho que a gente tem que vir durante o dia, porque aí tem vizinho na rua e dá pra chamar pra. É, agora de noite, gente, choveu, não tá tudo fechado. Chegamos à conclusão que não é uma que não tem educação, é os três que não receberam. Esse que é o problema, tá ligado? A coisa toda. Só que de dia a gente tinha que falar com algum vizinho, mano. Tá ligado? Se a gente falar com algum vizinho, já melhora muito. Porque a gente já... Ah, sei lá também, gente. Não sei o que fazer. Você foi dar trabalho de noite também, né? Não, mas a mãe e o pai ia deixar elas... Não, acho que não. Acho que não. Acho que de dia, pelo menos, pra gente ver um bar aberto. E a gente tentar começar a fazer uma mini investigação sobre isso, mano. Perguntar pras pessoas na rua, né? É, tá ligado? Tentar entender. A menina tal mora ali? Ah, mora. Ah, isso. E, mano, fazer uma investigação e parar de encher nosso saco. Como eu tô por aqui amanhã de dia, eu venho. Você vem aqui? É. Pode ser também, né? Seu pai, né? É. Deixa eu pedir você vir pra cá, pelo menos passar, conversar, né? Ela com certeza me conhece. É, já deve ter me visto. Então vamos esperar. Ai, meu Deus do céu. É, vamos de dia amanhã. E a gente aqui no portão, longe de casa. Vai ter que voltar de Uber, eu e a Maria Turi. Mais ou menos viagem perdida, só que vamos esperar mais um pouco e ver o que acontece. Tem certeza que essa é a casa dela real, mano? Turi, se essa não fosse a casa dela, alguém teria saído, né? É verdade. Tá ligado? Alguém sairia, eu falaria. Fulano, fala, não mora aqui. Não mora mais aqui. Só que essa aqui mesmo, né, mãe? É, essa daqui. Essa aqui mesmo, a gente sabe que é essa. Só que a questão é, ela pode ter se mudado. Só que se tivesse mudado, alguém sairia, tá ligado? Ai, ai, viu? Cada um que acontece. Que só parece que é só na nossa vida quando é um negócio desse. Meu Deus. É, tá difícil de resolver isso, hein? Nossa, você tá difícil.